aí. É uma máquina pra fazer. É máquina pra preguiçoso, né? Filma aí. Você vai fazer? É, vou mostrar o que dá pra fazer nessa máquina. Segundo as especificações, é possível a gente fazer. Ó, o banco, ele vai pra trás, quer ver como você sobe, ó. Ó. Ó, senta. Ruim demais, tá louco. Depois você faz. Obrigado. Aí aqui, shrugs, encolhimento. É o que mais faz sentido. É, excelente. Excelente. Agora o deadlift não dá pra fazer, não tem espaço. Você tá com a cara aqui. Ó. Ele vai mandar pra Pugliese. Que a Pugliese vai fazer.